Tag. Sonic Team. Yeah.
Ei, volta aqui, Zé Gotinha. Aonde pensa que vai? Sabe de nada, inocente! Ele é Caos, o deus da destruição! Yeah.
críticas partirá em breve. Olha só se não é o Sonic! Olha só se não é um ovo gigante que fala! Gênio! Eu sou o Dr. Galactus, o maior tecnicista do mundo! E quem se importa? Cara! Eu tenho que ter um plano! Um plano para o seu plano! Você tá sempre aprontando! O que você quer saber? Tudo que eu quero é tirar o final! Melhor não ter ninguém, senão... Ah, é? Senão você vai fazer o quê, seu bonito? Não vou pegar na minha mão, né? De volta, existe. Thank you.
raiz do tornado. Pule no painel 1 e você chegará nos painéis 2 e 3. Pule assim que chegar neles, senão você vai cair. Talvez você encontre alguma coisa.
você tem sapatos super velozes. Segure o botão de ação para juntar poder e quando tiver poder suficiente, solte o botão e você fará um impulso super veloz. O impulso super veloz faz você correr na velocidade da luz, em trilhos de anéis, não importando a direção. Pronto, lá vou eu! Anel de Cristal. Com ele, você reúne mais rápido o poder para um impulso super veloz. Thank you.
mais rápido.
Cara, a gente acabou de perder mais uma esmeralda que a gente tinha. Ah, sim, ele está atrás de todas. Mas temos uma salva. É, ele está bem louco por elas. Isso significa que está 2-1 para ele. Isso não é bom. Vamos nessa, Sonic. Não podemos perder tempo. Ah!
Aquilo é uma esmeralda do caos.
tenho 4 lindas esmeraldas. Caos! Bebendo essa coisa aí.
Concentrem em obra-prima voadora, o Ectarium. Mas não se compara nada com o poder do Thor. Adeus, podemos encontrá-los novamente, meus amigos. Thank you.